aqui mesmo com o mais dinheiro, otário. E você que abandonou a batalha, o Felipe, ele nunca mais rolou. Aí quando ele ficou esquecido, falou, vou voltar. Mas não tem mais um grau pra você ter que brigar. Quando que você fala de brigar? Seu parceirinho, você vai se dar. Nesse time, ele que tá em desfalque. O empresário é o Ventura, seu empresário é o Krauk. O Krauk não é meu empresário, sorte que nem tem dentro. O meu corre tem empresário. Aí, Ventura, te passa uma informação. Você contratou o pior da minha geração. Mas eu fui o primeiro a estar lá e o primeiro a pegar e representar. Por isso, melhor você mudar de assunto. Que você falava nós e depois começou a estar junto. Rapaziada, vocês conseguem lembrar? Um bagulho ele quer apresentar. Aí, rapaziada, no proceder. Depois que o Jair apresentou, o Felipe, cadê? Mano, eu vou na sessão. Tá ligado com você, cuzão? Na moral, você é o copão. Não lembro de uma rima que é improvisação. Moleque, ó, que vai bater com a sobrancelha. Cê tá louco ou drogado? Gritando na minha orelha. Esse é o copão, esse é o Felipe. Esse meu copão se trouxe mó chique. E é isso, família. Vem geral, vem geral, vem geral, vem geral, vem geral. Vem no uou, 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 uou. Pra próxima, mas aí família, muito barulho pro Felipe!